Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos aqui no meu canal. Olha o barrado que eu trouxe para vocês, que eu sei que vocês adoram os barradinhos que eu trago pro canal. Olha só que barrado bem charmoso. Eu chamo ele ponto rede por causa desse miolinho aqui do trabalho, tá vendo o pontinho rede, ó, que faz as correntinhas, tá? Ele é feito em pezinho, aqui eu tô mostrando só o detalhe. Aí tem esses leques aqui para dar o detalhe do bico, e ele é de ponto bloquinho aqui nesse canto. Aí, meus amores, pra fazer o pano de prato, aí tem o paninho de prato também que eu fiz essa pintura. Esse rostinho da boneca tem essas rosas, detalhe do chapéu. Olha que linda. O cabelo dela. Bem legal, né? Fica bem bonito esse paninho. Aí vocês já sabem o meu jeitinho de trabalhar. Eu fiz o caseado a volta toda do meu trabalho, tá? Ó, passando por cima ali, na parte de cima. Aí aqui, meus amores, eu fiz 35 pontos caseados. Tá bom? Aí, a medida do meu pano de prato é 45 centímetros. Tá bom? Só para vocês se programarem aí. Então é isso. Para fazer o barradinho, eu utilizei sobrinhas de linha. Isso aqui é uma linha Anne, tá? Eu só não tenho o número da linha, tá? Mas é uma amarelinha. Vocês podem estar fazendo a cor que vocês quiserem. Eu utilizei a agulha 1,75 milímetros e vou utilizar a minha querida tesourinha para dar o nosso acabamento. Bom? Então, acho que é só isso, meus amores. Então, para quem quiser aprender esse barradinho, bora lá que eu vou ensinar como que se faz. Então, agora, meninas, para dar início à primeira carreira aqui do meu barrado, eu fiz 40 correntinhas, tá? Então, vocês vão fazer aí 40 correntinhas, vou dar uma laçada, vou contar a partir da agulha. Uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Dou uma laçada, próxima correntinha, outro ponto alto. Então, eu fiz aqui um bloquinho de três pontos altos, contando com a correntinha que eu fiz para virar. Vamos fazer duas correntes, vamos pular um, dois de base, no terceiro, mais um bloquinho de três pontos altos. Em cada correntinha, vocês vão colocar um ponto alto, tá? Duas correntes, novamente, outro bloquinho. Pula dois de base, vai no terceira correntinha. E em cada ponto alto de base, aqui a gente vai fazer ponto alto em cada correntinha. Então, vamos ficar aqui um total de quatro bloquinhos de três pontos altos, que são os bloquinhos, e duas correntinhas para separar. Então, minha carreira vai ficar assim. Então, agora a gente vai fazer uma, duas, pula dois de base. Agora, eu vou colocar aqui 10 pontos altos em cada correntinha de base. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos, tá? Fica esse bloco de 10 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, vou pular dois de base. Vou fazer agora mais dois bloquinhos de três pontos altos. Ponto alto em cada ponto alto de base, até finalizar minha carreira. Ó, duas correntes, pula dois de base. Cheguei aqui ao final da minha carreira, faz três pontos altos em cada ponto alto de base. Então, aqui ficou a nossa primeira carreira. Quatro bloquinhos antes, um espaço de 10 pontos altos e dois bloquinhos no final da minha carreirinha. Então, vamos lá. Então, agora eu vou fazer a segunda carreira. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou vir aqui em cima do ponto do bloquinho aqui, no último ponto, ó, faço um ponto alto. Dentro do espaço, eu vou fazer dois pontos altos. Então, eu fiz aqui mais um bloquinho. Uma, duas, venho em cima, ponto alto, e dentro do espaço, dois pontos altos. Então, agora, eu vou continuar fazendo aqui, ó. Em cima desse bloco de 10 pontos altos, eu vou fazer 4 ponto alto. Ó, 3, 4. Então, agora eu vou dar início ao que o ponto rede, que é essa parte aqui, ó. Tá? Essa parte do miolo do detalhe do nosso trabalho. Então, vamos lá. Então, aqui fiquei com um total de 7 pontos altos, tá? Fiz antes e 4 pontos em cima.
Vamos fazer agora duas correntes, pula dois de base e vamos fazer novamente quatro pontos altos em cima dos pontos altos baixos aqui de base. Ó, fiz quatro pontos altos. Então, fiz um aumento desse lado, agora vamos fazer um aumento deste lado daqui, ó. Dentro do espaço, eu vou fazer dois pontos altos. E em cima do que do primeiro ponto do bloquinho, eu faço um ponto alto, tá? E vou seguir agora a minha carreira fazendo bloquinhos. Então, duas correntes para separar. Agora, eu vou fazer dentro do espaço, ó. Vou botar três pontos altos dentro do espaço da corrente. Uma, duas, dentro do espacinho. Mais três pontos altos. Duas correntes, mais três pontos altos. Pegou em cima da correntinha? Olha, esse ponto aqui fica muito bonito, tá? Você pode colocar esse barradinho na toalha de banho, na toalha de rosto, tá? Então, aqui o último eu fiz duas correntinhas e no último ponto aqui do ponto alto eu fiz um ponto alto. Então, eu vou virar. Vamos agora para a terceira carreira. Então, agora aqui eu vou fazer, vou preencher esse espaço, vou fazer três correntes. Dentro desse espaço, eu vou colocar dois pontos altos. Vou fazer uma, duas e vou seguir fazendo meu bloquinho até chegar ali no nosso detalhe de ponto rede. Ó, duas, novamente, ó, mais três pontos altos dentro do espaço. Uma, duas, cheguei aqui, ó, vamos fazer aquele aumento, ó. Vamos vir aqui em cima desse ponto, ó. Tá vendo? O terceiro ponto, vamos fazer um ponto alto. Dentro do espaço, eu vou colocar dois pontos altos. Então, agora aqui eu vou fazer quatro pontos altos. Lembra que a gente faz quatro pontos altos em cima de ponto alto. Agora sim, a gente vai começar o detalhe do ponto rede, primeiro ponto. Então, aqui eu tenho que ficar com sete pontos altos, contando com esse aumento, tá? Fiquei com sete pontos, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dentro desse espaço, eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou vir aqui e vou contar um, dois, três. No quarto ponto alto, eu vou fazer aqueles quatro pontos altos em cima dos pontos de base, para poder dar o aumento. Ó. Dentro desse espacinho, preencho com dois pontos altos e em cima, ponto alto. Então, agora vamos fazer uma, duas correntes. Dentro desse espacinho aqui, ó, eu vou fazer um leque. Então, a gente vai fazer três pontos altos, ó, três, uma, duas correntes. Vamos fazer aqui, ó, mais três pontos altos dentro desse espaço. Então, agora eu vou virar, aqui é o bico do nosso trabalho, tá? Depois eu vou esconder esse fiozinho que ficou aqui no começo do trabalho. Então, agora a gente vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Dentro do leque, eu vou fazer outro leque. Ó, um, duas, mais três pontos altos dentro desse espaço. Vamos fazer uma, duas correntes. Vou vir aqui em cima desse ponto do bloquinho, faço um ponto alto. Dentro do espaço, eu vou fazer mais dois pontos altos. E vamos fazer aquele esqueminha de quatro pontos altos em cima desse espaço de pontos altos. Ficar com um total de sete pontos altos, tá bom? Uma, duas, três, quatro, cinco. Dentro desse espacinho, ó, eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Próximo espaço, outro ponto baixo. Então, esse aqui é o pontinho rede, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pula quatro de base, ó. Uma, duas, três, quatro. Faço os meus quatro pontos altos. Então, a gente tá fazendo aqueles aumentos. Dentro do espacinho, pontos altos. E vamos fazer os bloquinhos, passando pelos bloquinhos. Então, eu vou fazer meu bloquinho. Aqui a gente faz duas correntes, um ponto alto, igual aqui na carreira de baixo. Quando voltar, aí eu mostro pra vocês, quando chegar aqui nesse detalhe, aí eu volto mostrando pra gente fazer a quarta carreira, bom? Pronto, meus amores, ó. Deixa eu mostrar o que eu fiz aqui pra vocês, ó. Terminei aquela carreirinha com vocês, que eu falei. Fiz aqui duas correntes, um ponto alto. Virei o meu trabalho,
Fiz o bloquinho, fiz três correntes para subir, fiz dois pontos altos dentro do espaço, duas correntes, um ponto alto em cima, dois dentro do espaço. Então, vamos agora fazer aquele aumento, ó. Cheguei aqui no último pontinho do bloquinho em cima, faço um ponto alto, dentro desse espaço, dois pontos altos, e vamos fazer aqui o nosso quatro pontos altos. Então, tô ficando com um total de sete pontos altos. Então, fiquei aqui com sete pontos altos, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos passar aqui nesse espaço fazendo pontos altos, pontos baixos, desculpa. Uma, duas, três, quatro, cinco. No pontinho rede, ó, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo na alcinha de correntes. Então, olha o espaço que eu fiquei. Fiquei com dois espaços, tenho três, agora fiquei com quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco, ó. Completei os quatro espacinhos. Vou vir aqui, pulo quatro de base e vou fazer quatro pontos altos. Em cada ponto alto de base. Venho nesse espacinho aqui de correntes, faço dois pontos altos e em cima do bloquinho, do primeiro ponto, ó, um ponto alto. Duas correntes, uma, duas. Venho aqui dentro do leque, vamos fazer aqui mais um leque. Uma, duas. Lembrando que aqui é o bico do nosso trabalho, tá? Então, fiz o leque. Vamos virar o nosso trabalho. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Dentro do espaço do leque, eu vou fazer aqui mais um leque. Três pontos altos, uma, duas. Então, fiz aqui um bloquinho e o leque, tá? É o bloquinho de três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas. Vou vir aqui, ó. Agora, eu vou fazer... A gente não vai aumentar, agora eu vou começar a diminuir esse trabalho. Eu fiz a abertura, vamos fazer agora o fechamento, tá? Então, dentro desse espaço, fiz um ponto alto em cima do bloquinho, dois dentro do espaço. Vamos fazer uma, duas. Vamos pular aqui, um, dois, três. No quarto ponto, vamos fazer aqui em cima quatro pontos altos. Então, agora a gente tá fechando o nosso trabalho. Dentro desse espaço... Deixa eu olhar no meu pronto, eu vou fazer três pontos altos. Tá? Então, a gente fez o aumento, agora a gente vai diminuir. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos começar a fechar o nosso trabalho aqui no meio também, ó. Cinco correntinhas. Estava com quatro pontinho rede, agora vamos ficar com três, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, agora a gente vai vir aqui, ó, nesse espaço de correntes, vamos fazer três pontos altos. Que é a base do nosso trabalho para fazer o fechamento. Quatro pontos altos em cima dos pontos altos. Três, quatro. Então, fiquei com sete pontos altos. E fazer bloquinhos normais, ó. Passar aqui fazendo bloquinhos no último ponto alto, a gente tá fazendo as carreiras de baixo. Então, vou fazer o meu aqui. Quando chegar nesse detalhe, aí eu mostro pra vocês, ok? Pronto, meninas. Fiz aqui a minha carreira, ó, nós paramos nessa carreira de baixo. Então, fiz os meus bloquinhos, duas correntinhas, um ponto alto. Virei o meu trabalho, vamos dar continuidade à nossa carreira. Aí, fiz os bloquinhos, três correntinhas para virar. Então, vamos lá. Então, aqui fiz duas correntinhas, vou pular no quarto ponto. Pula quatro pontos de base, vamos fazer quatro pontos altos, em cima de cada ponto alto. No espacinho de correntes, vamos fazer aqui, ó, três pontos altos. Deu uma voltinha a mais. Ó, faz um ponto alto normal. Uma, duas, três, quatro, cinco. Estamos quase finalizando aqui o nosso primeiro motivo. Cinco correntes. Viemos aqui, vamos fazer no alcinho de corrente três pontos altos. Vamos fazer a mesma coisa que fizemos neste. Vamos fazer nesse daqui. Três em cima. Três pontos altos, dois, três, quatro. E vamos passar aqui fazendo um bico, ó. Vamos fazer aqui, pula dois de base no terceiro, um ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontos altos. Uma, duas correntes, vamos vir aqui, ó, fazer mais um bloquinho. Ah, desculpa, tem que ser em cima do ponto alto, ó. Vem nesse ponto alto, faz um ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontos altos.
Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Vamos fazer agora. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Sempre fazendo cinco correntes para virar. Em cima do ponto alto do bloquinho, ponto alto. No espaço, dois pontos altos. Uma, duas. Novamente, ó. No bloquinho, faz um ponto alto. Dentro do espaço, mais dois pontos altos. Tá? Então, a gente vai fazer uma, duas. Vamos pular. Um, dois, três. No quarto ponto. Ponto alto em cada ponto alto de base. Na alcinha de correntes, pontos altos. Três pontos altos aqui nesse espaço. Vamos fazer uma, duas. Vamos ver aqui nesse outro lado, vamos fazer a mesma coisa. Então, aqui tá fechando, tá vendo? Deu o fechamento do nosso trabalho. Eu vou mostrar pra vocês. E em cima do ponto alto, quatro pontos altos. Ficar com um total de sete. Tá? E passar pelos bloquinhos normais, ó, fazendo. Uma, duas, pula dois de base no terceiro. E vamos seguir a nossa carreira aqui, fazendo nossos bloquinhos, tá? Vou estar fazendo essas carreiras de baixo aqui, até chegar no detalhe. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou, olha só. Ficou bem legal, né? Olha só. Então, agora é só vocês fazerem um bloquinho, quando chegar nesse detalhe, eu vou mostrar pra vocês, tá? Que aí a gente vai fazer nessa outra carreira, vamos fechar e vamos dar início ao próximo desenho, que é igualzinho esse daqui, que são carreiras de repetições, tá? Já volto. Pronto, meus amores. Fiz a minha carreirinha de baixo, virei o trabalho. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês, não ficarem com dúvidas. Passei por aqui, ó, fiz os meus bloquinhos, fiz duas correntinhas no ponto alto. Virei o meu trabalho e continuei fazendo meus bloquinhos, ó. Fiz três correntinhas, dois pontos dentro do espaço, duas correntes. Então, agora que cheguei naquele detalhe, ó, para finalizar o nosso trabalho. Então, eu fiz duas correntes, vou contar uma, duas, três. No quarto ponto, a gente vai fazer os pontos altos. A gente vai fechar o nosso trabalho aqui, ó. Dentro do espacinho, dois pontos altos, um espacinho de correntes. E em cima, novamente, pontos altos. Quatro pontos altos em cada ponto alto de base. Vamos fazer aqui duas correntes. Vamos pular dois de base. No ponto, faz um ponto alto de base. Dentro do espacinho, dois pontos altos para formar o nosso bloquinho. Uma, duas. Novamente, ó, ponto alto. E dentro do espacinho, mais dois pontos altos. Então, agora a gente vai virar. Lembrando que a gente aqui está na parte do bico do nosso trabalho, ó. Tá? Começamos a fazer aqui, agora estamos fazendo fechamento. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos vir aqui em cima do ponto, um ponto alto. Então, agora a gente vai começar as repetições de carreiras. Vamos fazer aqui dois, vem aqui, ó, fazemos um ponto alto. Dentro do espacinho, dois pontos altos. Agora sim, vamos fazer pontos altos em cima de ponto alto. Então, aqui não é mais um bloquinho. Só ficou esse bloquinho aqui no comecinho, tá? Então, aqui temos 5, 6, 7 pontos altos. Então, lembrando, ó, nós estamos fazendo essa carreira, tá? Estamos aqui, ó. Vamos fazer duas correntinhas, vamos para a terceira de base, pulo duas, né? Vamos na terceira, preenche com pontos altos. Dentro desse espaço, vamos fazer dois pontos altos. E em cima, ponto alto. E seguir fazendo nossos bloquinhos. Tá vendo, ó, o detalhe de baixo? Tá igualzinho, ó. Então, a gente tá começando a próxima carreira. Então, já volto, tá? Meninas, antes de começar a ensinar vocês, eu quero pedir desculpa pelos barulhos aqui dos meus cachorros, tá? Eles começaram a fazer maior barulho. Começaram a latir. Sempre que eu tô gravando vídeo, eles começam a fazer barulho. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos continuar nossa aula. Então, paramos aqui, tá? Fiz esse meinho. Passei fazendo os meus bloquinhos, fiz os dois pontos altos e um ponto alto no finalzinho. Virei o meu trabalho, continuei fazendo os bloquinhos, tá? Fiz três correntinhas para virar e fazendo aquele esqueminha que nós estamos fazendo desde o começo. Então, agora que cheguei no meinho, vamos começar a trabalhar. Eu só estou ensinando vocês a dar um comecinho no próximo desenho, que são repetições, tá? Então, a gente vai fazer agora esse alcinha de correntes aqui, ó, essas duas alcinhas de correntes. Então, vamos lá.
Então, já fiz aqui, ó, um ponto alto, dois pontos altos dentro. Já comecei a fazer aqui para fazer aqueles quatro pontos altos. Lembra que fica quatro pontos altos em cima do ponto alto. Total de sete pontos altos. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Nessa aqui, nesse meinho, eu faço um ponto baixo. Cinco correntinhas novamente, ó. Três, quatro, cinco. Pulo quatro de base. Venho aqui e faço quatro pontos altos em cima dos pontos altos de base. Então, a gente tá começando a repetir aquelas carreiras para fazer os outros desenhos, tá? Já já eu falo pra vocês a quantidade de motivos para vocês fazerem o pano de prato de vocês. Duas correntinhas, em cima aqui do bloquinho faço um ponto alto, ó. Olha como ficou a nossa carreira. Então, agora é só fazer... Agora aqui dentro eu vou fazer, fiz um ponto alto. Então, a gente vai começar a fazer agora esse leque aqui, tá? Então, fiz o ponto alto, agora dentro do espaço eu vou fazer três pontos altos. Não, desculpa, meus amores, dentro aqui será dois pontos altos, tá? Porque já tem esse aqui, então tô contando três pontos altos. Duas correntinhas, agora sim, três pontos altos, tá? Eu já fiz um ponto em cima, tá? Por isso que eu falei que era quatro. Desculpa, eu errei. Tem um ponto alto, dois dentro, duas correntinhas. Agora sim, três pontos altos. Vamos virar o nosso trabalho. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Agora vamos fazer o bloquinho aqui de três pontos altos, duas correntes, três pontos altos, que é o nosso leque. Três pontos altos aqui dentro novamente, ó. Vamos fazer duas correntinhas. Vou vir aqui em cima desse bloquinho e faço um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos. E em cima aqui, quatro pontos altos. Um total de sete pontos altos. Então, tem aqui seis, sete pontos altos. Agora, vamos fazer as correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco ponto baixo, que é o ponto rede que eu falei com vocês, ó, que dá esse detalhe do meio do nosso trabalho. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes, pula quatro de base, novamente quatro pontos altos, em cima de cada ponto alto. Três, quatro. Agora, no espacinho, dois pontos altos, e em cima aqui do primeiro pontinho do bloco, um ponto alto. E segue fazendo os bloquinhos, ó, vem em cima, ponto alto, dentro do espaço, dois pontos altos. Uma, duas, vem aqui em cima do bloquinho, um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos. Vamos fazer uma, duas, vem aqui no último pontinho, ó, começou meus cachorros de novo, ó, viu? Falei com vocês, agora o meu tá uivando. Então, agora fiz duas correntinhas, um ponto alto. Viro o trabalho... E vamos fazer bloquinhos novamente, ó, até chegar aqui, tá bom? Então, faço de vocês aí que eu vou fazer o meu aqui. Pronto, meninas. Então, ó, fiz aqui os meus bloquinhos, tá? Fiz aqui duas correntinhas, um ponto alto no finalzinho, virei o meu trabalho, continuei fazendo meus bloquinhos, ó. Fiz três correntinhas para virar, dois pontos altos dentro, duas correntinhas para separar. Então, agora a gente vai fazer esse detalhe aqui, no meio. Lembrando que nós estamos no segundo motivo, tá? Ensinando vocês a confeccionar, depois é só vocês repetirem as carreiras, tá bom? Então, aqui fiz duas correntinhas, vem em cima do bloquinho, faço um ponto alto. Dentro do espaço, dois pontos altos. Então, agora a gente vai fazer aqueles sete pontos. Lembra que em cima eu vou fazer quatro, com o que eu já tenho, sete pontos altos. Ó, em cima de cada ponto eu fiz quatro pontos altos. Então, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes, ponto baixo na alcinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, ponto baixo. Novamente na outra alcinha, ponto baixo. Agora, vou ficar com um espacinho de quatro alcinhas. Então, a gente tá no meio do nosso motivo. Ó, cinco correntinhas, pula quatro de base. Vamos fazer os nossos sete pontos, sendo quatro pontos altos em cima. E dois dentro do espacinho. E em cima desse leque aqui, a gente faz um ponto alto.
Fiquei com um total de 7 pontos altos. Duas correntinhas. Vamos fazer aqui o leque. Ó, 3 pontos altos, duas correntes e 3 pontos altos. Tá? Fiz um leque aqui. Então, a gente vai virar o nosso trabalho. Vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vamos fazer um leque novamente aqui dentro, ó, que a gente tá voltando. Lembrando que a gente tá no bico do nosso trabalho. Então, vamos fazer 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Então, meus amores, lembrando que agora a gente vai começar a fechar o nosso trabalho. Então, aqui nós fizemos a nossa abertura. Então, agora a gente vai começar a fechar, tá ok? Então, vamos fazer 2 correntinhas. Aqui em cima desse ponto do leque fazemos um ponto alto. Dentro do espacinho, ó, faz 2 pontos altos, tá? Então, agora a gente vai fechar, lembra? Então, a gente aqui morreu esse bloquinho. Vamos pular 4 de base. Vamos fazer 4 pontos altos, ó. Vamos fazer 4 pontos altos aqui em cima. E no espaço dessa alça de correntes, vamos fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Ponto baixo na alcinha. 1, 2, 3, 4, 5. Ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui agora a gente vai fazer os 3 pontos altos. Que é pra gente fechar o nosso trabalho, ok? Então, aqui não tem segredo, ó. Então, em cima a gente vai fazer 4 pontos altos. Tá? Ó. Então, fica com 7 pontos altos, 2 correntinhas. E vamos seguir fazendo os bloquinhos aqui até o finalzinho. E aí, quando chegar nessa parte aqui, eu vou fazer a carreira de volta. Aí eu mostro pra vocês pra gente continuar a outra carreira. Pronto, meninas. Fiz aqui os meus bloquinhos, virei o meu trabalho, continuei fazendo as carreirinhas de bloquinhos, ó. Vocês voltam fazendo os bloquinhos até chegar nesse detalhe. Então, cheguei aqui, a gente vai fazer mais 1, 2 correntinhas, ó. Fiz 1, 2, 3, pula 4 de base e em cima aqui, ó. Lembra que a gente tá fechando, lembra o detalhe? Então, a gente tá fechando o nosso pontinho rede aqui no centro do nosso trabalho. Então, agora aqui nessa alcinha de correntes eu vou fazer 3 pontos altos. Olha como tá ficando a nossa carreira. Então, a gente vai passar pelo ponto rede agora fazendo o fechamento, ó. Então, agora a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. No meio aqui, ó, faço um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, vamos fazer aqueles 3 pontos novamente, ó, que fizemos nesse lado. Estamos quase finalizando o segundo motivo. Vocês podem até fazer o tamanho que vocês quiserem, tá? Basta vocês... Ah, eu quero fazer numa toalha de banho. Então, basta vocês fazendo os motivos até atingir a largura do barrado da toalha. Aí, vou falando, fazendo a mais, desculpa. Aí, vocês podem estar fazendo mais motivos, tá ok? Fica lindo fazer um conjunto de toalha de banho de rosto. Então, agora aqui, ó, fiz os 7 pontos. Vou vir aqui em cima e segue fazendo o nosso... pontinho. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no finalzinho, meus amores, pra mim ver o meu, como que eu fiz, tá? Pra finalizarmos aqui, ó. 1, 2, 3, tá? Então, agora a gente aqui, ó, tô na segunda carreira, tá? Então, a gente agora não vai fazer leque, tá bom? Então, a gente vai fazer 2 correntinhas, vou vir aqui, ó, vou fazer 2 bloquinhos só, tá bom? Que a gente vai virar o nosso trabalho, lembrando que a gente tá fechando o nosso trabalho, ó, tá ok? Então, agora a gente vira aí o meu trabalho, vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou vir aqui, ó, no bloquinho faço um ponto alto. Dentro do espaço, 2 pontos altos. 1, 2, então vou vir aqui em cima, faço mais um bloquinho. Um ponto alto em cima, 2 dentro do espaço. 1, 2, pula 4 de base e fazer 4 pontos altos em cima de cada ponto alto de base. Ó, agora sim, vamos fazer 3 pontos altos na alcinha de correntes, 2 correntinhas, que a gente vai fechando o nosso trabalho, ó. Então, nós estamos finalizando a carreira. Então, agora aqui vou fazer 3 pontos altos, normais, ó.
e 4 ponto alto em cima. E seguir carreira fazendo bloquinhos, ó, normal. Um ponto em cima, dois dentro. Uma, duas. Novamente, faz um ponto em cima. Se vocês quiserem, pode estar fazendo os dois aqui dentro. Eu gosto de fazer assim, porque fica mais detalhado o ponto. Mas pode estar colocando os três pontos aqui dentro, se vocês quiserem, tá? Eu gosto de fazer assim, ó, pra ficar bem organizadinho os pontos. Faz um ponto em cima, dois dentro. Agora, pra finalizar, uma corrente, duas correntinhas, desculpa. E agora, um ponto alto no finalzinho da carreira. Olha só como ficou o nosso trabalho. Então, aqui nós finalizamos o nosso segundo motivo, tá? Aí, meus amores, vocês, pra continuar a carreira, aí é só vocês repetirem aquele que nós fizemos aqui no começo, ó. Tá ok? Então, agora, eu vou fazer mais uma carreira, tá? Pra gente terminar mesmo o nosso trabalhinho. Aí, eu vou ensinar vocês a fazer uma carreira de bloquinhos aqui pra poder finalizar o nosso trabalho, tá? Já vou mostrar um pronto ali. Então, vou ensinar essa carreira pra vocês. Vamos lá. Uma, duas, três. Vamos colocar aqui três dentro. E vamos fazer bloquinhos, ó. Seguir carreira fazendo os bloquinhos normais. Só mesmo finalizar essa carreira. Aí sim, eu vou mostrar pra vocês no barrado pronto. Acho que eu vou só explicar pra vocês, vocês vão ter que fazer aqui. Que é só carreira mesmo de bloquinho, pra finalizar. Pra dar o nosso detalhe do nosso trabalho, tá ok? Então, aqui fiz quatro bloquinhos, pulo quatro de base. Vamos fazer aqui quatro pontos altos. Agora sim, meus amores, finalizamos o nosso segundo motivo. Só passando aqui, fazendo pontos altos, ó. Quatro em cima, dois dentro. E mais quatro do outro lado aqui, mais quatro pontos altos, tá ok? Ó, duas correntes, pulo dois de base, um terceiro, dentro do espaço, bloquinho. Vamos seguir carreira fazendo só bloquinhos, ó. Pra finalizarmos aqui a nossa carreirinha, tá? Pronto, meus amores, ó, finalizei. Então, olha, deixa eu só mostrar pra vocês um pronto. Então, aqui finalizamos o segundo motivo, ó. Aí, no caso, se vocês quisessem fazer mais, vocês começariam tudo novamente, ó. Fazendo essa carreira, as alcinhas, tá bom? Ó, vou mostrar ele pronto, tá ok? Então, agora aqui eu vou mostrar pra vocês, ó, a gente vai fazer esse detalhe, ó. Vamos fazer de conta que eu já terminei os meus motivos, tá? Fiz um, dois, três, quatro e cinco motivos. Aí, sim, paramos nessa carreira aqui, tá ok? Ó, paramos aqui. Aí, agora eu vou voltar fazendo essas carreiras de bloquinhos, pra poder finalizarmos. E do outro lado vocês vão fazer a mesma coisa, tá? Ó, vira o trabalho, amarra o fio. E faz mais uma carreira de bloquinho, que eu não fiz no começo do trabalho. Só mesmo para atingir o tamanho certinho do meu pano de prato. Só mesmo fazendo bloquinhos, ó. Eu vou ensinar para vocês agora, tá bom? Aí o nosso trabalho vai estar concluído. Então, agora aqui, ó. Eu vou virar o meu trabalho. Porque soltou a linha aqui, ó. Deixa eu prender. Deixa eu prender aqui. Viro, tá? Então, agora a gente vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui, ó, em cima do pontinho, fazendo bloquinho, ó, normal. Dentro do espaço, dois pontos altos. Aqui a mesma coisa. Ó, ponto alto, duas correntinhas. Então, chegamos aqui agora nesse bloquinho. Então, a gente vai fazer aqui, ó. Vou vir aqui em cima do primeiro ponto alto, faço um ponto alto. E em cada ponto alto, vou fazer um ponto alto. Vou ficar com três pontos altos, tá? Duas correntinhas, pula dois de base, novamente, ó, três pontinhos em cada ponto de base, ó, só passando por aqui por cima para finalizar o nosso trabalhinho, tá? Três em cima, pula dois de base, mais três, uma, duas, vem aqui no último ponto, faz um ponto alto, dentro, preenche com dois pontos altos. Uma, duas, ponto em cima. Isso aqui eu tô finalizando o trabalho. Eu tô mostrando pra vocês, no caso, vocês continuariam fazendo. Mas aí, cheguei no final do trabalho, vocês vão fazer esse detalhe. Tá? O nosso trabalho vai ficar concluído. Uma, duas, ponto alto. Um bloquinho.
uma, duas correntes, pula dois de base no último ponto aqui, ó, ponto alto. E finalizei aqui o meu trabalho. Deixa eu colocar na mesa, pra vocês verem como que fica. Olha só, que trabalho mais perfeito. Então, fiz só a carreira de bloquinho. Então, fiquei com um espacinho vazado. Fiquei com, deixa eu contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E um espacinho vazado. Deixa eu mostrar direitinho pra vocês. Olha só. Tá? Nós começamos aqui. Deixa aquele espacinho, faz os bloquinhos. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E um espacinho vazado. Aí, rebenta o fio. Se vocês tivessem terminado, né? Aí, rebenta o fio e pronto. Esse aqui é o nosso trabalhinho pronto, ó. Tá vendo, ó? Ficou com esse detalhe desse lado e do outro também, ó. Eu fiz, virei o trabalho, amarrei o fio e fiz mais uma carreirinha de bloquinhos. E está concluído o nosso trabalho. Então, como eu disse anteriormente, eu não vou ensinar a pregar porque eu já ensinei em outros vídeos, tá? Só pregar mesmo, colocar aqui, ó, barradinho com barradinho, ó. Vai pegar o pano de prato, vocês vão juntar os dois e costurar, passando agulha nos dois barradinhos e emendando. Tá bom? Isso não tem segredo. É só isso. Tá bom? Então agora eu vou voltar e vou mostrar a vocês o nosso trabalho concluído. Ficou bem bonito esse pano, olha só. Que linda essa pintura. Eu tenho paixão por pintura e crochê, sabia? Eu adoro. Adoro trabalhar com essas técnicas. Tá bom? Então já volto para mostrar o nosso trabalho concluído. Pronto, meninas. Trabalho finalizado. Deixa eu mostrar pra vocês quem tá aqui. Lembra que eu falei pra vocês que meus cachorros ficam fazendo maior barulho? Olha quem fica comigo nas gravações. Não tem um vídeo meu no canal que ele tá pequenininho. Oi, creators. Fala oi pras meninas. Fala oi, gente. Oi, gente linda. Não sei se vocês lembram. A quem acompanha meu canal já viu ele bem pequenininho num vídeo que eu fiz. Né, filhote? Então tá, deixa eu finalizar o vídeo pras meninas. Aí, meus amores. Então eu finalizei aqui a minha peça. Já costurei, tá? Pontinho normal, tipo um alinhavozinho, ó. Vocês emendam as duas partezinhas que eu já mostrei pra vocês agora há pouco. Mostrei pra vocês como que faz. Só mesmo alinhavando aqui, ó. Pontinho, olha só como é que fica perfeita a costura. Nem percebe que você passou a costurinha. O que que dá pra você ver o pontinho da linha, ó? Pega no barradinho, pega lá no caseado, pega no barrado, tá? Olha só o detalhe do ponto. Deixa eu virar o pano assim. Aquele efeito em pezinho, olha só que lindo. Aquelas carreirinhas que vai fazendo esse zigue-zague. Aqui o detalhe do bico com os leques. Olha só que trabalho mais bonito. Ficou bem legal, né? Aí fiz essa pinturinha, já mostrei pra vocês. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da aula. Tá? Deixa o seu like se você gostou. Deixa nos comentários se vocês querem mais barradinhos. Que eu trago mais peças desse tipo pra vocês. Já tô preparando uma aula bem legal para a próxima semana. Espero que vocês gostem. É peça de vestuário, tá? Então, acho que é uma peça feita com fio Anne, na cor branca. Acho que vocês vão ficar apaixonadas na peça. Tá bom? Então é isso. Até o próximo vídeo. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Fiquem com Deus e tchau, tchau.